aproximando do ponto de controle. Passou por um ponto de controle. Continue em frente. Eu tô só um fiapo. Continue levando o pacote. Pacote perdendo terreno. Agora sacode a poeira e volta lá pra botar. De pente. Pente novo. Trocando pentes, me cobre. Usando granada. Preciso de um pente. A zona de captura está mudando de localização. Vamos na zona.
Visão solar inimiga ativa. Trapaceiro de uma figa. Ok, isso aconteceu. Agora sacode a poeira e volta lá pra botar fogo nesses germes. Tão na zona! Zona de captura contestada.